Fala galerinha do YouTube, beleza? TG, o Walker Craft aqui, trouxe pra você mais vídeo. E seguinte, pessoal, como vocês podem ver, eu estou aqui novamente no servidor de Murder, galera. Espero que vocês gostem. Ah, velho, eu comecei como inocente, galera. Caraca, mano. Que pena, velho. Caraca, eu acho que aquele cara ali é o Murder, galera. Não sei, velho. Galera, tenho quase certeza. Tá, até será que tem como descer aqui? Não, né? Então, pessoal, já que a gente é inocente, a gente tem que catar os scraps, né? Que é a única coisa que tem pra gente fazer, né? Beleza. E galera, como vocês podem ver, dessa vez eu tô usando aquela textura que eu uso no Skyros, né? Pra deixar as paradas bem mais bonito. E é isso, mano. Espero que gostem. Tá, agora vamos procurar os scraps, galera. De boa? Beleza, vamos entrar aqui, a gente vê se tem scrap aqui dentro, né? É, só parece que não. Beleza, tem diamante. Só que não dá pra pegar, né? Pelo visto. Ótimo. Pô, se desse pra pegar diamante, desse pra pegar madeira, eu fazia uma espada também. Aí eu matava o Murder. Meu Deus do céu, sai perto de mim. Sai de perto. Ah, meu Deus, aqui ali é o Murder, galera. Meu Deus do céu. Sai de trás de mim. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus, sai. Caraca, mano. Acho que aquele era o Murder, galera. Que o Murder corre um pouco mais rápido do que... Meu Deus, olha. Calma, calma. Não atira em mim, não. Sou inocente. Sou inocente, calma. Tá atirando em mim, galera. Meu Deus. Retardado, não sou Murder, não. O maluco tá tentando me matar, galera. O pistoleiro. Caraca, eu não sou Murder. Eu não sou Murder, não, retardado. Para de me tentar me atirar. Para de tentar me matar. Caraca, galera. Mano, o que eu vou fazer, velho? Beleza, pessoal. Vou tentar pegar esse scrap aqui também. De boa. E eu vou ir pulando que esse retardado tá tentando me matar, galera. Mano, ele vai acabar conseguindo, galera. Ele tá pensando que eu sou Murder. Caraca, mas eu não sou Murder, não. Ai, meu Deus, aquele cara ali. Ai, meu Deus. Ó, ele vai me matar. Vai ficar com lentidão, hein, parceiro. Para de tentar me atirar. Galera, o bom do... É do pistão. Ai, meu Deus, esse aqui é o Murder, galera. Meu Deus do céu. Já me matou, tá vendo? O retardado ficou tentando me matar. Aí veio o desgraçado do Murder e me matou, galera. Caraca, velho. Pô, esse pistoleiro burro do caramba. Mas enfim, mano, bora pra próxima partida. Beleza, mano, voltei, né? Como vocês podem ver, já vou me iniciar aqui a partida, galera. E vamos ver se dessa vez a gente consegue ganhar, né? Na última partida, o retardado do pistoleiro tentou ficar me matando, galera. Sendo que o Murder não era nem eu, né? Mas enfim, foi isso aí, né? Acabou que o Murder acabou me matando. E em vez dele atirar no cara, acabou... Tentando atirar em mim. Mas enfim, vamos ver se nessa aqui a gente dá sorte. E mano, a gente começou aqui como inocente, né? Infelizmente. Mas agora a gente tem que tentar catar os scraps, galera. De boa. Beleza, vou ver se aqui atrás tem, ó. Eu acho que não vai ter, galera, aqui. Caraca, mas eu acho que não vai ter mesmo, velho. Galera, eu acho que vai ser difícil a gente achar aqui, né? Ou não, velho. Eu acho que ele vai ficar bem escondido assim nesse cantinho aqui, ó. Beleza, já temos um aqui, já veio um pra conta. Essa porta não tem como abrir, né? Pelo visto. Então eu vou vir por aqui, ó. E eu tenho que ficar longe da galera, pessoal. Isso aqui é o quê? Uma âncora? Eu, hein? Tá, vou pegar esse aqui agora. Beleza, a gente pega mais esse scrap aqui. De boa. Agora vamos ver se a gente acha mais aqui, galera. Tomara que tenha. Caraca, velho. Eu acho que alguém pegou algum scrap ali, galera. Que ouvi um barulhinho. Mas enfim, vou tentar ver se ainda tem aqui, né? É, parece que não. Então eu vou vir pra cá, galera. Vou procurar aqui, ó. Que, mano, o esquema vai ser esse. O esquema vai ser a gente procurar os scraps, né? Pra gente poder fazer uma arma pra matar o Murder, galera. Que é a única coisa que a gente pode fazer, né? Sendo inocente. E já era, galera. Já me matou. Que desgraçado, velho. O outro, caraca, ele veio devagarzinho, galera. Silencioso, acabou me matando na minha cabeça aqui, galera. Meu Deus do céu, velho. Caraca. Mas enfim, mano, bora pra próxima partida. Beleza, mano, voltei aqui, né, como vocês podem ver, consegui entrar aqui na próxima partida e já vai iniciar aqui, galera. Vamos ver se sou Murder. Ah, inocente de novo, velho, na moral, caraca, galera. Mano, eu queria ser Murder pelo menos uma vez, velho, caraca. Mano, calma aí, ô, parceiro, sai perto de mim, não fica perto de mim não, parceiro. Deixa eu tentar subir aqui, galera, pra ver se tem alguma coisa aqui em cima. Provavelmente não vai ter, né. Meu Deus, porque eu não consigo, ah, tá, beleza. Ah, pessoal, isso aqui é tipo uma fazenda, que da hora. Tá, mas difícil vai ser a gente achar scrap aqui, galera. Então eu vou apertar o F5 e vou dar uma trapaceada de leves. E é isso, mano. Tá aqui, tem o scrap, ó. Galera, o esquema é esse. O esquema é ficar no F5 pra tentar achar esse scrap mais rápido, ó. Que aí a gente tem a visão melhor do terreno. A gente já localiza, ó. Como vocês podem ver aqui, ó. Conseguimos outro scrap. Beleza. Agora vamos vir pra cá pra fora. Vamos ver se a gente consegue achar outro aqui, né? Tomara que a gente ache, galera. Eu acho que aqui pra trás vai ter, né? Porque aqui pra trás não tem ninguém. Acho que ninguém passou aqui, né? É, galera, pelo jeito não tem, né? Então vou voltar pra câmera normal. Vou continuar procurando aqui, ó. Meu Deus. Caraca, galera, alguém matou alguém aqui perto de mim, pessoal. Murder matou alguém perto de mim. Que eu ouvi, velho. Não sei se vocês ouviram, mas eu ouvi.
Calma aí. Acho que eu vou subir nessa casa aqui, galera, de boa. Eu vou ver se tem scrap ali em cima, né? Mano, tomara que tenha. Ai, meu Deus, aquele cara ali é o Murder. Sai perto de mim, parceiro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Olha aí, galera, tem um maluco aqui embaixo, velho. Meu Deus, sai perto de mim, parceiro. Sai perto de mim. Beleza, não me viu, galera. Ele pode ser o Murder, velho. Caraca. Tá, mano, enfim, eu vou procurar aqui o scrap, continuar procurando. De boa, né? Já que a gente é inocente, a gente tem que ficar procurando scrap, não tem muito o que fazer. Beleza, pessoal, tem 2 scrap aqui, né? Agora só falta só mais 6, né? Um pouco mais que a metade. Mas enfim, vamos indo aqui. E a gente pode achar de boa, né? Beleza, será que dá pra pegar essa arma? Ah, podia dar pra pegar, né, galera? Pô, que vacilo. Tá, vou abrir isso aqui. Fechar. Beleza. Será que no meio dessa árvore tem algum scrap, galera? Pode ter, velho, escondido. Não sei, manos. Tá, vou tentar entrar nessa casa aqui, ver se tem scrap aqui, velho. Com cuidado pro Mother não me matar, né? De boa. Acho que eu vou subir aqui agora. Abrir isso aqui. Galera, tá difícil achar esses scraps, hein? Manos, oh my god, velho. Caraca, manos, até agora eu não consegui ir. Seu Mother nenhuma vez, galera, sequer. Caraca, mano. Eu queria ser morto pelo menos uma vez, né? Beleza, pessoal. Já chamo mais 2 scrap aqui, ó. De boa. Beleza, pessoal. Agora só falta 4, né? Caraca, mano. Vamos ver se a gente acha, galera. Eu vou ficar no F5 de novo. Pra ver se a gente acha mais rápido. Ih, galera. Já mataram o Murder? Ah, velho. Rápido assim, galera. Caraca. Eu queria matar o Murder. Aqui, galera. A gente tinha outro scrap aqui em cima. Mas enfim, mano, bora pra próxima partida. Beleza, mano, voltei, né, como vocês podem ver. Já vai iniciar aqui a partida, pessoal. E vamos ver se dessa vez a gente consegue ser o pistoleiro ou o Murder, né? Eu acho que o nome certo é Gunner, galera. É Gunner e Murder, se eu não me engano. Beleza, caraca, velho. Mano, o que aconteceu ali, velho? A parada me jogou pra cá pra baixo. E eu sou inocente de novo, galera. Ai, meu Deus do céu, velho. Caraca. Tá, pessoal, vou tentar pegar esse scrap aqui. Meu Deus, não, vou morrer, galera. Não, pessoal. Caraca, velho, que burrice, galera. Ah, mano, eu acabei me matando, velho. Caraca. Ué, não vou morrer, não? Eu vou ficar bugando assim pra sempre? Caraca, eu vou ficar bugando assim pra frente? Caraca, velho. Mano, eu fiquei bugando, velho. Meu Deus, galera, mas enfim, vou pra próxima partida agora. Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver, pessoal. E, meu Deus, caraca, velho, olha. Mano, que isso, velho? Caraca, galera, o maluco tá atacando granada ali em tudo. Que isso, velho? Tá, pessoal, mas já conseguimos entrar aqui na partida, pessoal. Isso aqui vai ser a última partida, né? Vamos ver se a gente consegue ser o Murder. Ah, inocente, velho. Tô cansado, galera. Ah, mano, tô cansado de ser inocente, velho. Caraca, eu queria ser o Gunner ou o Murder pelo menos uma vez, velho. Tá, galera, mas enfim, fazer o quê, né? Então vamos tentar achar o scrap, que é a única coisa que dá pra gente fazer, né? Sendo inocente. Eu vim aqui pro mato, ó, vou ver se eu consigo achar algum scrap aqui atrás. Acho que eu não vou conseguir achar, galera, porque, mano, é muito difícil, né? Achar um scrap. Meu Deus, isso aqui é o Murder, galera. Sai perto de mim, parceiro, sai. Aqui, galera, um scrap. Vou pegar primeiro que ele e peguei, galera. Beleza, agora sai perto de mim, parceiro. Vou ir pulando, galera, que, mano, sei lá, velho. Mas apesar que pular não dá nada, porque o Murder corre mais rápido que a gente, galera. Mas enfim, né, fazer o quê? Sai perto de mim, parceiro. Aquele ali é o pistoleiro? Ah, aquele ali é o pistoleiro, galera. Beleza. Ah, meu Deus. Ah, esse aqui é o Murder, galera. Ele vai me matar. Sai perto de mim, parceiro. Ah. Galera. Olha isso, velho. Adeus, TG Walk. Hip TG Walk. Eu vou até pegar um pouquinho de madeira aqui, galera. Pra fazer uma plaquinha aqui pra colocar Hip TG Walk. Mas enfim, galerinha, foi isso aí, né? Espero que tenha gostado. Infelizmente, eu não consegui ser o Murder nem o pistoleiro nenhuma vez, galera. Mas enfim, espero que tenha gostado, né? Se gostar desse vídeo, bate no like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ok? Que é muito, mas muito importante mesmo. E até a próxima. Valeu, fui!